a fight. I ain't gonna lie. When doubt starts creeping in, questioning every step, regretting all my mistakes. But I can't forget without these steps. I wouldn't be here today. Hallelujah, bless. Olá pessoal, seja bem-vindo ao canal Viagens e Curiosidades com Ariel e Pri. Olá pessoal, hoje nós vamos mostrar um pouco da Espanha. Estamos na fronteira entre Espanha e França e vamos mostrar um pouco aqui da vida de um motorista de caminhão aqui na fronteira, em La Junquera. Aqui é um parque vigiado na fronteira da França com a Espanha. Estamos aqui, passaram aqui o final de semana e vamos mostrar para vocês um pouquinho de como é aqui a fronteira. Aqui nós temos supermercado, restaurante, academia, além de, logicamente, o banheiro e a ducha. Ah, e também tem o cabelo. Salão de cabeleireiro. Salão de cabeleireiro. E também as máquinas de lavar roupa. Vamos conferir tudo isso. Aqui é o painel de valores do parque de estacionamento. Aqui são as roletas, né, as catracas para você entrar para o parque. Você tem um cartão que você passa para ter acesso ao parque. Ou um rótulo. Aqui nós temos o peluqueria unisex, quer dizer, que é um salão de cabeleireiro. Aqui saiu com sobre as normas, duche, as coisas. Ali dentro é o salão. Aqui é um banheiro feminino, onde tem duche. Aqui o elevador para ir para a parte de cima. Aqui nós temos uma academia. Que por sinal acredito que está. Não, já está aberta. A academia já está aberta, tem uma pessoa treinando lá no fundo. E assim, academia. Para quem tem tempo e queira utilizar a academia, aqueles motoristas que passam aqui toda semana, dá para fazer academia. Daí aqui tem aqui um caça-níquel, né? Uma máquina de caça-níquel, que aqui é permitido. Máquina de refrigerantes, onde coloca aqui a moeda e coloca o código. Código 24, custa 1,80 €. Você coloca o código aqui na máquina e sai. E aqui a mesma coisa para as barrinhas de cereais, as coisas para o pessoal da academia, que é proteína, líquido YoPro, são tipo iogurtes com proteína, leitinho com chocolate com proteína, as barrinhas de cereais, as coisas, a máquina de café. Ah, isso daqui é uma máquina onde você coloca o dinheiro por aqui, ele sai umas fichas para você introduzir na máquina para tomar banho. Aqui é para trocar dinheiro para poder pagar a máquina de lavar roupa. Aqui nós estamos na lavanderia, onde tem três máquinas de lavar roupa, que é de, deixa eu ver se tem dizendo qual é o peso, ó, até 10 quilos, 5 euros para lavagem, 10 quilos de roupa. Depois tem aqui essa outra, que é de 15 quilos de roupa por 8,50 €. É, o euro está 6 e pouco, é fazer as contas, pessoal. Posso até pôr depois na descrição. Aqui são as máquinas de secar roupa. São quatro máquinas para secar a roupa. Depois aqui as bancadas para você dobrar a roupa e tudo isso. E aqui vamos nós para outra parte. Temos aqui, vamos sair. Aqui estamos na parte, na área de duche, onde tem aqui para as pessoas, para nós fazermos a barba, escovar os dentes e tal. Aqui essas portas são os duches.
como funciona. A gente coloca o dinheiro lá naquela máquina, sai uma ficha, onde introduzimos, né, a caixinha, ela destrava a porta. Ela está dizendo que está verde, quer dizer que essa casa de banho está disponível para tomar banho. Tem aqui o informativo, explicando como funciona. Então, nós colocamos a ficha, ela abre a porta e temos um tempo de 30 minutos para tomarmos o banho. Depois de 30 minutos, apaga-se a luz lá dentro e acaba a água quente. E daí temos que sair. Em 30 minutos temos que tomar banho. É suficiente. E custa 3,50 € o banho. E essas são várias casas de banho, várias duchas. Aqui é dentro. Como podem ver. Ali eu fumando. Aqui é o duche. Aperta. Sai a água ali em cima. A água muito boa, por sinal. Aqui uma pia para cima. E assim. Aqui, pessoal, temos as formas de pagamento do parque. Aqui introduzimos, como diz aqui, né? Vamos lá. Aqui introduz o ticket. Daí vai aparecer no visor o preço, quanto tem que pagar. Daí introduz aqui o cartão de crédito, digita o código e sai aqui o recibo. E daí solta novamente o talãozinho, o ticket. Esse ticket vai constar que está pago o parque. Daí quando saímos daqui, vamos para a portaria, que está lá ao fundo. Lá ao fundo está a portaria. Passamos por ali. Ali é onde tem a cancela, onde introduzimos o cartão. Um cartãozinho. É um cartãozinho pequenino. Deixa eu pegar aqui para vocês verem. É esse daqui, que introduz na máquina e daí consta o quanto tem que pagar mediante a hora que você tirou o talão e até a hora que você coloca aqui na máquina. Tem 15 minutinhos para sair. Aqui esse código é o código para colocar ali no portão caso aquela cancela não abra com o código de barra. Introduzimos esse código na máquina para abrir o portão para entrarmos e sairmos do parque de estacionamento a pé. E aqui na máquina também tem o internet Wi-Fi que carregamos aqui, entendeu? Colocamos o cartão dentro da máquina, introduzimos o talão. Espera um pouquinho, deixa eu cancelar aqui, porque senão ele vai pedir para eu pagar o... Aí ó, apertei ali para sair o talão. Saiu o talão com o código usuário, usuário e contrassenha, para utilizarmos a internet do parque. Aqui está como funciona: uma entrada, mais ducha, mais 2 horas de parque por 8,50 €. Ó, de peso, produção corporal, tá vendo? Na academia. Olha, pessoal, encontramos aqui no parque de estacionamento de caminhões. O pessoal se divertindo aqui, ó, jogando bola. Estão brincando de bola aqui, ó. Uma mulher e 4 caras. Estão brincando mesmo de bola. Não sei qual é a regra aí do jogo, que é 4 e a mulher chuta e os 4 aqui. Não sei que qual é a regra. Qual é o jogo, Priscila? Não sei. Mas se vocês repararem, é umas cintas que eles colocaram no chão para fazer como se fosse a risca, né, da quadra. É umas cintas. E pronto, é para a pessoa se divertir, comer o tempo, passar assim um dia divertido. É bom. Deve ser para um futebol aí. Deve ser. Deve ser. Passando o tempo.
É isso aí, pessoal. Espero que estejam gostando do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, compartilhar nas redes sociais, dar aquele likezinho esperto, acionar o sininho, e amanhã tem muito mais aqui de La Junqueira para vocês. Tem muitas curiosidades ainda para mostrar para vocês. Exatamente. Beijinho, então. Deus abençoe. Tchau, tchau.